A inauguração do Congresso foi feita pelo Comissário Nacional em sessão pública no ginásio do Liceu Camões, onde era aguardado por numerosos dirigentes e onde pronunciou um notável discurso. A primeira delegação que chega é a do Baixo Alentejo, cujos rapazes tomam o elétrico que os levará ao Parque de Palhabã. Chegam agora os rapazes das ilhas. Ei-los saudando a capital cheios de entusiasmo. Pouco depois atravessam a cidade, esta Lisboa que para quase todos era um sonho distante, e a mocidade portuguesa lhes tornou uma realidade. Bagagens, muitas bagagens, uma verdadeira avalanche. Mas apesar da barafunda, nada se perde, porque os serviços de transporte são perfeitos. Tudo chegará às mãos dos seus donos no acampamento, onde nesta primeira noite, é claro, os rapazes pouco dormem. Mal amanhece, os filiados saem das barracas e, enquanto procedem aos cuidados da toilette, vão enchendo o campo com os cantares típicos das suas regiões, onde realçam pela alegria as canções minhotas. É Viana do Castelo, minha terra tão querida. Tenho o meu amor por quem dou a minha vida. A saia da Carolina tem um lagarto pintado. Tem cuidado, Carolina, que o lagarto dá ao rabo. Vim-me confessar e dito que não tinha amor nenhum. Vim-me confessar e dito que não tinha amor nenhum. O meu confessor me disse que tivesse ao menos um. É agora a vez dos rapazes da Beira Baixa na curiosa dança das trancas. Vem com o nosso trabalhinho, vai com jeitinho ao trapapéu. Na inauguração do acampamento, do que foi diretor o capitão Luís Ribeiro Viana, o comissário nacional recebido por todos os filiados em formatura faz-lhes um curto, mas expressivo discurso. Agora a maior honra para a rapaziada. O Sr. Presidente da República passa a revista à guarda de honra formada por cadetes e, acompanhado pelo Sr. Presidente do Conselho e pelo Governo, visita o acampamento da mocidade. A formatura geral desenha-se. Sobe a bandeira no mastro a meio do acampamento. Num movimento único, todos os braços se erguem. Todos estão satisfeitos.
ar uma melodia. São os rapazes do Baixo Alentejo, nas suas canções regionais que evocam a planície alentejana. Os olhos requerem olhos, e os corações, corações, rondando na moraina. Agora a canção Marianita és baixinha, pelos mesmos rapazes. Marianita és baixinha, Marianita és baixinha. Temos agora as regatas de vela em Chapes e em Lusitos. Amanhã não foi favorável, mas apesar disso colheram-se magníficos aspectos que provam o gosto e a destreza dos rapazes da mocidade portuguesa no desporto da vela. Vai ser dada a partida. Aí vão eles. Começou a regata dos Lusitos. Na tribuna de honra assistem os senhores ministros da Marinha, dirigentes da mocidade portuguesa e outras entidades oficiais. É agora a vez do Chapes, o barco de tipo internacional que a mocidade portuguesa adotou como seguimento do Lusito. Levam 4 tripulantes. Os rapazes que assistem não estão contentes com a falta de vento que tira o sabor à competição. A decisão é dada antes do fim. O vento fez greve. Deu-se a vitória à ala do Porto, seguida da de Sintra. Os barcos amarram em longa fila. Faz pena ver a bicha dos barcos que vão recolher. Maldito vento.
graças aos centros da mocidade, a esgrima portuguesa terá em breve onde recrutar os sucessores legítimos dos grandes campeões nacionais. As provas organizadas pelo Tenente Campos Andrade disputaram-se nas três armas: espada, sabre e florete, de que vemos um assalto renhido. O júri segue a prova, não deixando escapar o número de toques até à classificação final. Há mais de um júri a funcionar porque se assalta em duas pranchas. Vejamos agora um assalto de sabre. Como resultados finais, o florete e o sabre foram ganhos pela Extremadura e a espada pelo Douro Litoral. Torneio de ténis. O antigo desportista Guilherme Pinto Basto, presidente de honra do torneio, está ao pé do júri. Vasco Galvão, diretor do Centro de Lisboa, dirige todos os pormenores da organização. Assistimos ao encontro de pares entre Extremadura e Douro Litoral, grupos finalistas. Agora um encontro de singulares com o filial de Lisboa, que se mostrou o melhor jogador no corte. O seu estilo aprecia-se melhor ao retardador. Quem atentar nestes movimentos corretos de tão boa classe, verá que este rapaz é uma autêntica esperança. A prova hípica revelou mais uma vez a nossa particular destreza para este desporto. Com cavalos tirados à sorte, desconhecidos portanto para os concorrentes, todos se portaram com um desembaraço que surpreendeu os entendidos mais exigentes. O júri é que presidiu o Sr. Coronel Ferreira Coutinho. O obstáculo mais difícil era o que consistia em apanhar uma vassoura do chão. Um só cavaleiro conseguiu a proeza e o nosso operador filmou-a. Como não se há de aplaudir? Nacional presidiu à sessão pública do encerramento do Congresso, onde usou da palavra, depois de haverem sido lidas as conclusões pelo Sr. Engenheiro Leite Pinto, relator-geral, e após o discurso do Sr. Comissário Nacional. O vasto ginásio do Liceu de Camões estava cheio, vendo-se também as dirigentes da mocidade portuguesa feminina. Numa festa noturna exibiu-se a classe especial de ginástica, de que vemos um efeito curiosíssimo. Depois os rapazes exibiram-se de novo nas suas danças e cantares. Primeiro os paliteiros de Miranda. Depois os madeirenses. E de novo o grupo de Viana do Castelo, cuja canção ficou no ouvido de todos, filiados e dirigentes.
O senhor arcebispo de Metilene rezou a missa do dia 28 no acampamento perante numeroso público, filiados acampados no cidade feminina e famílias. Vê-se entre a assistência o comissário nacional, os comissários adjuntos, Dr. Soares Franco e Major Frederico Vilar. A senhora Dona Maria Guardiola e outras comissárias adjuntas da Mocidade Feminina. O senhor arcebispo de Matilene dirigiu uma elevada alocução de sentido patriótico aos filiados presentes, dos quais muitos comungaram. O Sr. Ministro da Educação Nacional e o Comissário Nacional da Mocidade Portuguesa, com outros dirigentes, recebem o Sr. Presidente da República, que vem inaugurar a exposição intitulada Segundo o Salão Estético da Mocidade Portuguesa e realizada na Sociedade Nacional de Belas Artes. O arranjo e direção foram do arquiteto Paulino Montes, diretor dos Serviços de Educação Estética. Ao Salão concorreram este ano em secção independente as filiadas da Mocidade Portuguesa Feminina, que apresentaram numerosos trabalhos dignos de louvor. O basquetebol é um jogo popularizado e ao torneio concorreram todas as províncias. Vemos aspectos de algumas eliminatórias que decorreram animadamente. A prova final disputada entre os grupos da Extremadura e Beira Alta. Ganha a Extremadura, mas os rapazes da Beira Alta lutam lealmente. Eis o grupo vencedor. O Dia do Mar. O Sr. Comissário Nacional acompanha o Sr. Ministro da Marinha na revista que este passa à guarda de honra. Os sinaleiros não param e levam horas numa conversa desembaraçada de movimentos da muralha para o barco do júri postado em frente. Está a disputar-se a regata de Olhos de Quatro. Francisco Duarte, diretor do Centro de Lisboa, o grande animador do remo na Mocidade Portuguesa, segue a regata com interesse natural. Eis a chegada de Olhos de Quatro, cuja vitória pertenceu à ala de Lisboa, mas não sem ter sido duramente apertada pela ala de Viana do Castelo, que perde por uma unha negra. Todos seguem agora à regata de maior importância. O encontro em Olhos de Oito entre Lisboa, que rema com vigor, e o Porto. Ânimo, rapazes! Vejamos a chegada. Ainda desta vez Lisboa ganha. O Porto atrasou-se, mas preparar-se-á para a réplica. A equipe vencedora faz a passagem perante a tribuna depois do triunfo. As provas de orientação, uma novidade útil introduzida no desporto pela Mocidade Portuguesa, foram das mais curiosas. As partidas faziam-se espaçadamente. Os pontos de controle estavam estabelecidos com regularidade. Os concorrentes atravessaram arredores da cidade, servindo-se de vários meios para orientação. Aqui temos uma consulta de carta para escolher caminho. Há
à chegada, não se regateiam aos vencedores os aplausos merecidos. A prova de tiro disputa-se no pavilhão de festas do Palácio das Exposições do Parque Eduardo VII. À prova assiste o Sr. General Diretor da Arma de Infantaria. Nesta prova brilha Porto Alegre, ou seja, o Alto Alentejo. O Baixo Alentejo também se portou muito bem. O aspecto da piscina do Algés e da Afundo denuncia o interesse pelas corridas. Os nadadores do Algés também contribuíram com um número, uma corrida a eliminar. Bessone Bastos, instrutor da mocidade portuguesa, foi o organizador da impecável prova. A objetiva focou algumas das nossas mais conhecidas nadadoras que assistiram às provas dos rapazes da mocidade. Eles aí vão para a disputa da primeira prova em estilo livre. Os primeiros lugares pertencem à província da Extremadura, mas os filiados da beira litoral e os das ilhas também brilharam. Seguiu-se a prova de estafetas, sempre muito aplaudida. Também houve saltos e alguns em muito bom estilo. Ao retardador, podemos analisar melhor o estilo dos rapazes do Porto que se salientaram nesta exibição. Quase todas as províncias tomaram parte no voleibol. Temos aqui alguns grupos ao acaso disputando as eliminatórias, que foram animadas, e atiraram para a final a Extremadura e a beira litoral. Vence por fim a Extremadura. O público aplaude vencidos e vencedores, cuja equipe demos em grande plano. Na tarde de 28, realizou-se a grande festa no Jockey. A vista geral do campo era impressionante. À hora exata, aproximam-se os três aviões da mocidade portuguesa, tripulados por filiados. O Sr. Presidente da República, rodeado pelos membros do Governo, assiste à festa.
Em linha impecável, os aviões descem com suavidade até tocar no solo, onde pousam tranquilamente e tomam os seus lugares. O primeiro número é o da classe de jogo de pau, o jogo nacional que a mocidade portuguesa procura desenvolver. Demonstração de conjunto onde os filiados desenvolvem os golpes de ataque e defesa. Veio logo depois a exibição da classe especial de ginástica, cujo valor técnico e aprumo foram muito elogiados. Entre a assistência vê-se o corpo diplomático. O senhor embaixador de Inglaterra está em foco admirando os cadetes, que na lição de ginástica com as suas armas fizeram exercícios de grande efeito. São evidentes a convicção e a energia com que os executam. Abre aulas à chegada do Presidente do Conselho, Dr. Oliveira Salazar, que é aplaudido vibrantemente até a tribuna. A saída é marcial, a marcha rápida, cadenciada, ginástica, a marcha da mocidade portuguesa. Assistiam também pequenos núcleos de organismos estrangeiros, espanhóis, alemães e italianos. Ao fundo entra agora a grande classe de ginástica. 4.320 filiados avançam sem cessar até tomarem todo o campo. As camisolas alaranjadas, cor da Extremadura, porque os filiados pertencem todos à ala de Lisboa, fazem um efeito lindo ao sol. Que foram dos mais apreciados e com razão. O efeito foi magnífico pela precisão e cor. Ei-los a transmitir. T, U, D, O. Tudo. P, E, L, A. Pela. N, A, C, cedilha, A, til, O. Nação. Tudo pela nação. Na fase final da festa, os filiados formam em parada em honra das delegações das províncias, que vêm para a frente ladeando um grande grupo de bandeiras. Estão presentes todas as delegações. O momento emociona toda a gente pela grandiosidade. Há uma continência. De novo se ouve o ruído dos motores. São os pequenos aparelhos habilmente manejados pelos seus pilotos que, com a mesma naturalidade e presteza de manobra, largam a caminho da alverca. As delegações desfilam depois garbosamente perante a tribuna, pondo assim ponto final às festas da mocidade portuguesa.